Fala galera, bom dia. A pedido do pessoal eu gravei esse vídeo aqui, ó, mostrando o barulho do Compass a diesel. O mesmo motor aí que equipa a linha Jeep aí, que equipa aí o Renegade, Compass, equipa a Fit Toro também. Pediram aí pra estar ouvindo o barulho, ouve aí pra vocês verem, ó. O pessoal comentou aí, é o seguinte: é normal esse barulho do diesel? Igual vocês estão ouvindo aí, presta bastante atenção. É normal, gente, todo diesel tem essa característica, o motor mais ruidoso. Vou aproximar lá da frente para vocês ouvirem. Na frente fica um tchoc normal. Normal, galera, tá vendo? Andamos bastante nesse carro aqui, ele já tá com 30 mil quilômetros rodados. E é normal ficar esse barulhinho de tchoc. O diesel tem pouca rotação no painel, o motor trabalha em baixa rotação, isso é normal. Coloquei esse vídeo ouvindo barulho só pra quem tá preocupado com barulho aí de diesel tirar da cabeça, beleza? Valeu, galera. Um abraço a todos aí.